Ey, la máquina, güey, la máquina. Ay, Dios. Vai, Marisna. Olá, lá, tu olá, lá, olá, lá. Tá bom, eu vou ver se gata mora. Já me chamei. Ei, lá vai, está, vai, lá vai. Lá vai, está. Bora, que essa rata aí, o frio deu, o frio fundo, ganhei esse massa. Ay, Heli. ¿Sabes de parina, Ripon? Bueno, en demás te quedas de acá el rubio, ¿no? Dá alta não isso mamãe, na solda lá em 2000 eu digo tudo, tinta só se tinta aí tinta solda, solda olha só, sandy já sandy, tinta aí, sandy, oito, tudo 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 tudo, agora mano pode aqui quebrou, quebrou mata aí bicho. Capa disso. Será aí? Tá onde eu vou? Tá onde eu vou? Tá morto lá. Oh, olha lá, deu um lindo. Tudo? Camus dele está no sexo, logo tu vai ir aí. Camus é tudo bicho. Era tem da banga de. Tem da banga de tem de banga tudo. É que da banga lá é que tá de aí, não? Ei, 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 ei. Mas deixa, mas tudo bem. Muito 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 da boa. Kano korbe. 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 Hen korbe korbe. Buru buru oda oda. Ne korbe? Hen. Thank you.